pasó? Posso enfrentar e vivendo a minha vida, eu vou alcançar e eu vou cantar pelo mundo, sendo quem eu sou. Não vou me parar um segundo, sei que nunca. Que foi? Não consigo. Ah. É, depois a gente termina. É, tá? É melhor. Vamos lá. Por. I'm sure I have no time, that much is clear. I don't know what's out there for me, although I keep searching for it. I'm tired of doubting myself, I won't wait again. And with the morning sun, what's the matter? I can't. Hey, we'll try later, okay? Yeah, okay. It's cool.